E aí galerinha do bem, de boa? Eu sou o Mrs. Vege, trazendo pra vocês mais vídeos. Bom galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal um vídeo de Soccer Stars, que é um joguinho que foi o Thales Gameplay que me ensinou, que na verdade não é Thales Gameplay, é só Thales, porque ele, sei lá, ele tipo, começou o canal, só fez um vídeo, daí ele não quis mais fazer. Mas daí eu vou fazer o vídeo do joguinho do mesmo jeito, que é o que eu quero. E provavelmente, ou vocês estão vendo esse vídeo, vocês provavelmente... Esse vídeo provavelmente vai ser no dia seguinte, porque eu tô gravando esse vídeo no mesmo dia que eu gravei o Hearthstone. Então vamos lá. Ó, eu já fiz o tutorial, já joguei dois joguinhos. E um deles foi num torneio que eu perdi, agora. Mas vamos jogar de novo. Eu não quero jogar um contra um, não. Eu quero jogar no torneio, que é caro. Vamos lá. Eu espero conseguir. Não, mano, tem um cara nível 32, me ferrou. Me ferrei, me empurrei. Eu pensei que tem um gol. Nossa. E gol. Ah, tem uma coisa, gol de tipo de meio campo não vale. Quando você dá um chute de meio campo não vale. Isso é bom. Esse jogo na verdade não é tipo muita habilidade, né? Quer dizer, não é tipo muito nível, por causa que nível é mais habilidade. Eu acho, né? Ai, droga. Vamos. Pra quem não. Pra se vocês ainda não perceberam, esse jogão, mano. Nossa, velho. Eu ia jogar com o Thales, só que daí ele teve que ir dormir. Daí não deu. Não, tipo, a gente ficou tipo quase meia hora tentando conectar no Skype. Daí quando a gente conseguiu conectar no Skype, ele falou que tinha que dormir. É a vida, né? Mas tudo bem. Nossa, se fosse gol, se batesse nesse vermelhinho aqui e depois fosse pro gol, ia ser muito lindo. Será que eu ganho? Espero ganhar. Porque ganhar é o que há, né? Nossa, se batesse ali e fosse pro gol. Tô falando muito sim, né? Eu tenho que fazer. Não deu certo. Sempre faço essas carinhas no vídeo. Pra jogar não, amigo? Vai. Não! Eu soltei sem querer, pô. Não era ali que eu queria. Que bosta. Nossa, que sorte. Me ferrei. Simplesmente isso. Ô, louco, que cagada, velho. Tô com medo de fazer uma coisa. Por favor, não vai pro gol. Ixi. Nossa, que cagada. Mano. Que cagada. Ô, louco. Semifinal. Ó, a carinha tem emoji. Que da hora. Eu queria ter emoji, só tem um estrelinho. Errou. Tá, não vou. Não. Fiz a menor diferença com ele. Obrigado. Let it go. Let it go. Nossa, eu nem vi. Tava olhando pra Facecam, sério. Isso sempre acontece. A bola volta. Que lindo. Se ele marcar um gol, ele ganha. Porque é de dois gols. Não. Você me usou. Difícil. Acho. Caramba, eu não quero perder esse ali. Não! Nossa, véi.
Que viagem. Nossa, não vai dar. Não vai dar sim, tem um jeito de dar. Olô. Nossa, se fosse gol agora. Se fosse gol agora, meu. Meu. Ia ser bonito. Ia ser muito bonito. Se fosse gol agora também ia ser muito bonito. Que carinha dele foi pra lá? Ah, fica até melhor pra mim. Você tem que ver o relógio que vai pra lopa. Vai pro outro lado. Nossa. Faz isso não, velho. Se for gol agora. Não faz isso comigo não, velho. Ah, valeu. Não. Se eu fosse duas vezes. Bum. Noops. Nossa. Nossa, ferrou. Esse aqui vai chutar, ó. Vocês nem viram, né? Nossa, eu pensava que esse aqui tá pertinho da bola que ia chutar. Eu boto com o dedo e não dá pra ver. Filha da mãe, mano. Se eu não tivesse ali. Não! Que bosta. Opa. Ixi. Ah, isso aqui não mandou. Eu acho que meu pai acabou de chegar. Valeu, fera. Valeu, mano. Não! Nossa, cara. Não vou mais jogar torneio. Não vou. Não dá pra comprar esse negócio. Nossa, dá mais coisa. Daquele cara já será isso aqui. Nossa, tem uns prêmios, mano. Uns países. Oficial. Coleção. Isso aqui. Não, mas eu venho mais ver. Agora eu vou voltar pro negócio lá. Ai, não. Isso aqui eu quero encontrar. Isso aqui é que dá dinheiro. Nem me deixa pra conseguir fazer. Não, pode não falar. Guess 384-222-63. Que nome legal. Vamos lá. Nossa, se fosse igual agora, eu ia ficar triste. Porque ia ser falta pra eles. Quer dizer, não ia ficar triste, porque ia ser a mesma coisa, né? Mas não ia valer o gol, que na verdade eu ia ficar triste por causa disso. Nossa, velho. Vamos lá. Vai. Faz o gol pra mim. Ah, poxa. Agora. Vai. Yay, foi mó cagada. Era pra ter batido no cara ali. Vou botar isso aqui. Dá pra ficar bem aqui no meio, que dá pra vocês verem os dois. Fica melhor pra eu jogar. Ah, a bolinha tá ali. Pum, pum. Ah. Poxa. Tralala, tralala, tralalalalala, tralala, tralala, tralalalalala. Eu não quero cantar não, mas já tô cantando, não sei porquê. Ah, véi, poxa. A Face canta muito escuro. Pronto, aí sim. Agora puxa isso aqui. E não faz nada. É isso que eu queria, não fazer nada.
E o meu negócio de perfil tá Lucas, porque meu nome é Lucas, tá? Poxa. É porque eu conectei no Facebook e daí ficou Lucas. Nossa, velho. E já é. A não ser que eu faça uma coisa muito cagada. Fiz a coisa muito cagada. Nossa, se ainda. Nossa. Se ainda fosse gol, cara, ia ser muito humilhante. Ia ser muito humilhante. Ah, véi. Já fiz vários ataques não bem sucedidos. Yep. Vai. Só faço gol de cagada. Se eu batesse no cara ali e viesse pra cá, ele não iria me chamar Lucas. Se fosse gol. Se fosse gol. Ah, tá ferrado, cara. Não tem nem como. Só se ele fizer isso aqui. Esse. Eita! Nossa, sério que isso aconteceu? Ah, mano, eu desconectei da internet. Ah, putz grila, velho. Pô, mano. A minha internet é uma bosta. Eu ia fazer o gol, eu ia ganhar. Que raiva. Ah, foi. Nossa, que cagada. Nem vou fazer o gol aqui não, né? Ó, oh, não, oh, não vou nem olhar. Meu Deus. Não, não venci. Yeah. Bate aqui. Calma. Bate aqui. Uma revanche. Vai, vamos uma revanche com esse carinha. Aceita, desgraça. Ah, eu nunca aceitava, vamos jogar outra coisa. Não quero avaliar. Não. E calma. Ah, não tenho dinheiro suficiente. Vamos jogar isso aqui. Yeah. Se eu perder, eu vou perder lucro. Vai. Nossa, eu queria que fosse gol. Porque daí não ia valer. Vai, cara. Ai, droga. Eu pensava que não era eu e eu acabei botando fraquinho. Putz, o que é isso aqui? Ó, da hora, dá pra fazer transformações. Tá assim, cadê a bola ali? Só tem que pagar pra fazer as transformações, né? Tem isso também, deixa eu ver. Qual era daquele carinha lá? A gente jogou o cara diferente, acho que era esse aqui. Não me lembro. Pô, mano, o cara nem... Ah, jogou sim. Nha. Eu fiz esse barulho muitas vezes no vídeo, né? Esse vídeo tá ficando grande, que droga. Ah, minha vez. Tá. Agora. Por causa que esse botão aqui, hein? Ah, não foi um. Peraí. Bom, galera, eu voltei aqui por causa que... Ai, ai. Opa. Deu um probleminha aqui que... Não, não foi na internet. Foi um negócio aqui. Não tem importância. Daí eu fiz um gol. Só pra avisar. Vocês não viram. Desculpa. Porque senão a minha vez ia passar e daí eu não ia fazer o gol. Mas vocês viram que eu já tava na cara daí. Não foi importante.
Aí o cara fez uma falta, por isso que eu joguei ali em vez dele. Aquele falta, tipo, quando você... Eu não sei se tem outro jeito de dar falta, mas... Tipo, ele fez gol de meio de campo. Mano, a falta de perfil dele é um cara com uma algema. Que legal. Tá bom. Tem gente... Nossa, que cobobo! Mano, eu falo, tem gente assim. Véi, que cagada. Que viagem é essa, véi? Ah, ganhei 100 moedas. Vocês estão indo bem, recebam um prêmio por isso. Ah, obrigado. Aê! Opa. Não quero comprar nada disso, não. Eu... Vamos ver se o cara quer revanche. Impossível jogar a cora. Tá bom. Só com stars, não. É, então galera, o vídeo vai ficando com isso. O vídeo vai ficando com isso. Eu vou terminar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. O vídeo ficou muito grande, eu tenho que acabar logo. Vai aí no canal, tá, no canal de todo mundo na descrição. Que não é mais o Thales, porque o Thales não quer mais ser youtuber. Daí é o Hardcore Plays BR. Tá mandando lá, Vitor Vlogs e Fortube. Ah, vão lá no canal dele, se inscrevam. Se inscreve aí também no meu canal. Deixa o like, compartilha. Que mais? Se inscreve. E... tudo que vocês puderem, conseguirem. Ah, lembrei. Não lembrei nem. Deixa o comentário, pronto. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Adeus. Adeus, valeu e tchau.